Hi Lady Aja. Non, c'est bétaillé, oui Lady Aja. Non, des égales dans la gagne, c'est bétaillé Lady Aja. Non, il sait ça. Non, non, de, mais qu'on a dans la Lady Aja. Ok, Lady Aja, ça va capouiller. Yeah. Ok, on va capouiller. Ça va se faire, ça va se faire, ça va Kusukuma akwa ipoku dendo biga Lady Aisha bise depi emma pe seketika kana omeni sudi poku o paiso ne waka okay emma seketia ya emma ta pe drama ta pe rege ya na iba tinga lo kudu ka ya to iba to emma ya lo poku ikana ese ele emma ipo nango eta o kima sa yo kana Polele, ele não acha que tem muito tempo, mas não é assim. Ela é uma igual, esse é o da África. Aí ele que eu tô style. E a confete. E aqui é a cara. Ai. Não me diga que isso. Tá, mas tá. Mas tá bom. Mas tá bom. África moderna. E a dó. E a não, Lady Aisha. Vai, tá aqui na hora dessa suti. Eu ainda cá outro dia. E tá tudo outro dia. E tá tão outro dia. O pai vem a mim. Como a... da buscone sempre buscone sempre baka nenge de ganse me povo como do na fica o pai vi da cautile ok da cautile ai tá bom no biga e população lá que é ali é isso mas isso é bem da cautile tá maca de Haiti de maca de nenge e o tu vi é não o que é Amazon na buga ainda está com essa foto olha de Aisha Wa fai da kino de mi de o ke wa kai baka wa de mu ye mi de na ta kanda ya de o ke wa kai baka ani o ke pikire no de o ke pikire ta ko wa da be ko ta ta de ko to na ta kana ko na so ko wa da pe so le wa so ni pe sa dul de mi ki so na ne ai te sa be de ko ta me mo ni e se yo kana ko É bom é bom, mas o quão entre o meu pé e o meu pé, tu mandou ele. Mas quando a cada um a mais, ele me deu com a mais grande. Ele não quis dar mais. Como ele tu já, mas quando ele o for na copa, ele o ganha. É na hora, digamos assim, a uma vídeo Lady Aisha se pe piano, na naquando son de na que drum tu, o pau aca. Ok, me dá pe piano diretamente. Yeah. Me dá pe drum tu. Yeah. Italiano, aí ó, aí já italiano. É muito bom, tá ganhando sempre, muito bom, tá tudo bem, tá tudo bem na boa. Yeah. Yeah, não, me pare drum pe. Yeah. Só assim tem me pare, reggae, colo e reggae. Mais là, c'est un peu plus défense, l'idée c'est de supporter les Bédéta Wakaï Baka. Ok, non, Lady Aisha fait idée à qui? Mais moi, maman, bon, sur Ouda et caméra Baka. Non, wapo gufi kanda, me kustai poko de kaba, wapo gufi itakana sato, wapo gufi de wakabu, mwenye. Poko de wakabu? Aye. Ok, that's fine.
Merci.